começando mais um programa da série Curiosidades sobre a Jovem Guarda. E hoje vamos falar de um grande artista da Jovem Guarda, Ted Milton. Ted Milton. O programa é uma homenagem ao cantor Ted Milton. Então eu vou começar lendo uma matéria que saiu no jornal de Jundiaí no dia 25 de janeiro de 2005. Ted Milton faleceu exatamente no dia 25 de janeiro de 2005. E a matéria dizia o seguinte: Ted Milton foi casado durante 37 anos com Clarice Aparecida Correia da Cunha. E ele sofreu um acidente vascular cerebral no dia 4 do mês. Foi internado e aí vieram as complicações: hepatite C, pneumonia e a descoberta de duas úlceras hemorrágicas. No hospital ele não conseguia falar, a não ser pronunciar o nome do seu netinho Marcelo, que tem a idade de 7 anos. Ele foi internado no hospital São Vicente de Paula e ficou 20 dias na UTI. Ted Milton deixou um casal de filhos, Kátia Regina e Christian, que moravam no bairro da Bela Vista. Aí fala que, né, dessa matéria, que ele foi fazer um teste na Odeon, na gravadora, e lá encontrou Sérgio Reis e profetizou que Sérgio Reis seria um grande sucesso, dado a sua bela voz e o seu enorme talento. Ted Milton começou a sua carreira artística cantando no programa Grêmio do Zezinho, na rádio de Jundiaí. Foi crooner da Orquestra Universal e participou de diversos programas de TV, entre eles o Cidade contra Cidade de Silvio Santos, Chacrinha, Astros do Disco e Jovem Guarda. Gravou 5 compactos, excursionou pelo exterior, fez shows na Argentina, Paraguai e Uruguai. E o grande sucesso de sua carreira foi a canção The House of Rising Sun, versão de A Casa do Sol Nascente. Bom, aí a filha de Ted Milton dizia que o pai dela chegou a cantar com a cantora espanhola Sarita Montiel a música La Violetera numa apresentação. E ela dizia que no campo musical ele foi um dos artistas mais representativos da cidade de Jundiaí. Ted Milton chegou a fazer shows com Rossini Pinto e Erasmo Carlos no Cine Teatro Glória em 1966 e cantou com Roberto Carlos em sua cidade natal, Jundiaí, no Teatro Politeama. Bom, e assim ficamos sabendo da morte de Ted Milton no dia 25 de janeiro de 2005. Ele nasceu no dia 4 de fevereiro de 1943, portanto estava próximo de completar 61 anos. Bom, o nome de real de Ted Milton era Milton da Cunha. E o nome artístico Ted Milton, quem lhe deu foi Tony Campello, que era produtor da Odeon. E chegou e falou: Ted, Milton, esse nome para você ser um ídolo jovem, cantando músicas internacionais, vamos mudar um pouco. Você será Ted Milton. E, inclusive, Tony Campello se encarregou de escolher até o repertório de Ted Milton. E uma gravação que ele ia fazer na época, A Casa do Sol Nascente, Tony mandou a música para que Fred Jorge fizesse a versão. Só que na hora que a música ficou pronta, Ted Milton gravou e estava já divulgando nos rádios, na televisão, eis que teve uma surpresa desagradável. A mesma música também foi gravada na Odeon por Aguinaldo Timóteo. E ele se sentiu um pouco constrangido, chateado, pois já estava divulgando a música. E aí
teve uma divergência com a gravadora. Logo em seguida, ele saiu da Odeon. Mas antes de sair, ele deixou três compactos gravados na Odeon. O primeiro foi My Bonnie, que tocou agora há pouco, versão de Meu Broto. O segundo, Se Ela Voltar, Você Me Compreende. O terceiro, o seu grande sucesso, A Casa do Sol Nascente, em 65. E depois, após sair da gravadora, ele ainda conseguiu fazer mais dois discos. Na Copacabana, a ópera e Anjo de Amor. Finalizando a sua curta carreira discográfica, em 72 ele gravou no selo Epic Glória, Glória, Aleluia. Aqui está. O auge da fama de Ed Milton foi até figurinha em álbum da Jovem Guarda. Astros e Estrelas, álbum Ídolos da TV. Aqui vou mostrar para vocês então uma figurinha onde Ed Milton está presente. O Boa Pinta de Jundiaí. Até do lado de Ed Milton, que é uma grande honra para mim. Bom, como vocês viram, foi um artista que deixou o seu nome gravado nas páginas da Jovem Guarda. E assim então, estamos terminando esta justa homenagem a esse cantor da Jovem Guarda. E para finalizar o nosso programa, o pensamento da semana. Às vezes, a maior sabedoria consiste em simular alguma loucura quando for necessário. Bye bye! Até o próximo Curiosidades da Jovem Guarda!